Zumans Play. Opa. Opa, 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 ipi, opa, opa. Que é o quê? Sim, para aqui, para ali. Chegou do Zucan, mano, eu gosto, hein, rapaziada. Quando vem Rocan, eu tô de moto, eu gosto, mano. Ah, moleque, já deixa o like, rapaziada. Mais uma foguinha de moto. Ih, já tô nervoso. Mais uma foguinha de moto, deixa o like, rapaziada. Se inscreva no canal, ativa o sininho. Dois Rocan, já vi logo de começo. Cuidado, hein, tio. Vai comprar pão, hein, tio. Vai comprar pão, hein. Outro perdido, tô aqui já, Steve. Ih! Oh, bom dia, tá procurando alguém? Não é eu, não, hein? Bora, Zumas Play, pega ele, pega ele. Pega os Zumas Play que eu quero ver. Olê, olê, olê. Bora, rapaziada. Ah, aí bateu no chão, mano. Meu Deus, menino. Ó, bateu no chão, hein, Steve? Dá uma chance aí. Vai lá. Bateu no chão, velho. Aí não dá, hein? Que isso? Valeu. Pô, batendo no chão, rapaziada. Ainda bem que o Steve é firmeza, velho. No chão não tem nada a ver, né, velho? No chão da calçada, rapaziada. Tipo, as motos deles não batem no chão, tá ligado? Na calçada. Já a minha bate. Até meio nada a ver. Eu também, quando tô perseguindo os caras lá no canal Zumas, aí, né, fica até o comercial aí. E os caras, e acontece isso também de bater no chão. Eu deixo os caras continuar, velho. No começo da fuguinha, assim. Tá vindo uma viatura também, rapaziada. Bom dia, Steve. Rapaziada, vou deixar a minha indicação da loja Homo Store, beleza? Que é uma loja de scripts para MTA. Você pode comprar scripts exclusivos, prontos e até pedidos novos de sistemas totalmente do zero, como sistemas de rádio, sistemas de porta-malas, sistema de vendas, personalização, entre várias outras. Eles têm site e Discord, fechou? Irei deixar fixado nos comentários os dois. Então, se estiver procurando script com qualidade, confiança, a Homo Store está no mercado há muito tempo e possui vários clientes, então vale a pena conferir o trabalho deles, fechou, rapaziada? Tamo junto, tá fixado nos comentários, é nóis. Eu ia ficar ali, mano, só que já tinha outra viatura ali. Pega ele, pega os outros. Mais uma fuguinha de moto, hein, rapaziada. Esse Zucan tá bem esperto, hein, mano. Tá ligeiro esse Zucan aqui, velho. A moto tá meio dura um pouquinho pra virar. Não que tá ruim, né. É só pra mim, que faz tempinho que eu não pego a moto. Ela tá um pouco diferente, parece, também. É que eu também tô jogando 5 agora, né, rapaziada. Aí, às vezes me atrapalha um pouco. Porém, não tá me atrapalhando, mano. Tô bom pra caramba, tô batendo em nada, é o que importa. O outro bateu também ainda, velho. Um comprou pão, o outro bateu. Ih, pega ele. Vou fazer os caras se atrapalhar agora. Que sorte que o Rocan saiu vivo, velho. Achei que uma viatura ia bater no Rocan, pelo menos. Ai, atirou o Chico. Ai, não bateu não, mano. Caramba, velho. Nossa, eu sei que passou voado pelo menos, hein, rapaziada. Passou voado pelo menos. Pega ele. Vambora. Que bora, Chico. Aqui eu não posso pegar muitos lugares aqui, porque os caras podem cercar, rapaziada. Aqui é meio que facinho pros caras cercar. Olha lá, tem uma Rocan ali. Cima da hora, hein, Chifre. Que cerco todo errado é esse, rapaziada? Cerco em cima da hora não é cerco, hein, mano. Isso daí vira bagunça. Cerco tem que ser antes. Eu já tava passando, o cara socou o carro na hora. Cerca assim não é adequado, rapaziada. Você não vira bagunça, mano. Ó, tá aqui, velho. Eu ia me esconder aqui. Se eu não tivesse aqui, eu ia me esconder.
ele. Volta, volta, volta. Passei ali, porém o Rokan tá atrás, né, rapaziada? Então foi mais pra dificultar. Foi pra dificultar pro Rokan. Ah, bateu na calçada, mano. Opa, deu fuga ainda. Demos fuga! É fuga, rapaziada. Deixa o like. É isso, vamos para o propósito. Eles duraram bastante até, pô. Foram bem. Zokang salvou. Ai! Ei! Aí, ó. Tô... Opa, tem Rokan, tem Rokan. Tem quatro Rokan pelo que eu virei, velho. Coisa boa, vê viatura só por enquanto. Bora brincar com as viaturas. Mas play é perigoso de moto contra viatura, hein? Foi não. Fiz muito aberto também agora. Hoje não. Ó, sempre tem, Steve. Cuidado, nunca diga hoje. Opa! Olha lá, falando que hoje não, mas tá indo seco, hein, Steve? Cuidado, Steve. Nunca fala nunca pro pão, cara. Nunca fala nunca pro pão. Porque o pão é bom demais, Steve. O outro Steve viu, olha lá. Let it go, Steve, let it go. Ó, o Rokan, tá vindo ali pro jeito. Opa, eu tô aqui, Steve. Calma, abração. Avisa ele ali que eu tô aqui, Steve. Não. O cara chamou lá de bração, hein. Ô, louco, Steve. O Steve comprou pão na casa do Zumão. O Steve comprou pão na casa do Zumão. Comprou pãozeira, velho. Pão gostoso, pão cremoso. Pão do Zumão Play. Ai! Ixi, quase. Ai, meu Deus, velho. Muita viatura. Oh, muita viatura não. Muito carro ali, de cidadão doido. Seca aí. Bora. Eu vou conforme as viaturas, hein, rapaziada. Eu sempre tô falando, mas eu sempre gosto de ressaltar, porque sempre tem pessoas muito novas no canal, né? Eu vou ficar aqui. Aí, viatura ali. Uma secou por ali, a outra secou, né? Opa, bom dia. As outras ficou perdidas. É, sempre quando tem viatura, maneira um pouco nas curvas, pra não ser tão rápido. Porque eu tô de moto, né? Agora, quando é Rokan, eu não tô nem vendo. E daí o moto da Rokan aguenta? Bom dia. Ainda bem que eu freiei, velho. Esperava que podia passar a viatura ali, velho. Ainda bem que eu freiei, moço. Que golpe de visão lindo. Lindo. Ninguém viu aqui, velho. Agora que a viatura viu ali, ó. Alguém deve ter falado que eu tava ali dos caras que tá dentro da viatura. Que achou o que, Steve? Sai fora. Ih, achou perdendo aí, mano. Ah, poxa, a outra tava aqui também, não adianta. Sai do meu. Vou esperar. O cara sai porra no carro. Pô, o cara de carro no beco, vou esperar aqui porque. Bom dia. Zuma Spray já está aqui do outro lado. Vou passar pro outro lado não, porque se alguma vez eu fico frio. Eu tô dando fuga, mano. Não vem não. O cara falou, e aí, Zuma? Mas eu tô dando fuga, rapaziada. Quando eu tô dando fuga, não tentem seguir, nem falar comigo, nem nada, mano. Porque senão atrapalha o meu conteúdo, faz as pessoas... Olha ele aqui. Eu vou até trocar ideia com ele, já dei fuga. E aí, mano, só... Acabei de dar uma fuguinha, hein?
Aí, ó. O cara entendeu, não me atrapalhou. Até faço questão de trocar ideia com ele. A polícia veio aqui, rapaziada. Parei pra tirar print, trocar ideia. Aí a polícia veio. Vamos começar a fuga, velho. Sempre que eu paro num lugar movimentado, ainda mais se eu estiver dando fuga, vem a polícia. Lá já. Era duas, né? Vamos ver se vai vir só duas ou uma. Mas, de qualquer forma, é pão garantido, velho. Desse jeito, tio. Desse jeito, tio. Ui! Ô, cuidado, vai pra lá, daqui, mentira, volta, olê! Nossa, agora eu driblei bonito, hein? Pega ele, rapaziada, pega ele! Zumas play na fuga! Corre! Eita, Steve aqui. Tá, o Steve, se o Steve cercar o outro lado, não cercou, então dá pra entrar aqui, porque ele podia cercar, rapaziada, lá na frente, lá. Tem que ficar de olho. Ô, o Rokan chegou. Bom dia, Rokan. Ai! Oxi! Ai. É, ele fez certo, né? Porém, ele tem que parar ali, não ir entrando, né? Porque daí dá a entender que ele quis bater, tá ligado? Safe. Opa! Cuidado, hein, Steve? Tá com fome, parece, Steve? Eu acho que você tá com fome, hein? Bati na calçada. Ei, calma. Quase ali meu poste. Cadê a Ruka? O Ruka ainda tá lá atrás. Segura o chifre. Tem que ser... segurou o chifre. Eu ia falar chifre, velho. Segura o freio, chifre. Que nós de moto. Bom. Ah, como assim, mano? Cadê o... Flexão, vou fazer flexão. Cadê deitando, velho? Que eu não tô achando, velho. Ô, Rokan, não desconfiou, rapaziada. Ai, caramba, velho. Já era, daqui nós improvisa, meu irmão. Aqui nós improvisa, velho. Ainda bem, não viro, velho. Meu Deus do céu, velho. Deu bom, mano. Zumas flexões. Escapando da morte, mano. Eles não viram que eu vim pra cá. Vai vir. Cadê o Steve? Ali, o Steve ali, ó. Vai vir. Olê. Já faz o docinho Oscar rápido, assim como o hype, porque nós é doido. Bora, rapaziada. Aqui começou de novo. Zuma play na atividade. Pega ele, velho. Não ficou muito bom. Eita, bateu na calçada. Oxa. E a motocross, aí fica escalando as coisas aí. A outra ficou lá atrás, hein? Essa aqui tava cercando já. Ainda bem que eu tô ligado, pô. Tô ligado nos truques, meu irmão. A outra foi cercar. Eu já tô aqui, Steve. Não sou bobo, não, Steve. Cercar os meus peia, coisa difícil, hein, rapaziada? Bom dia, procura ele, Steve. Eu não tô aqui não, Steve. Que bora, Steve. Pega aí, Rokan. O Steve comprou pão na casa do Zumão. Foi você, Steve? Eu acho que foi, hein. Calma. Sai da frente, cidadão. Valeu. Eita, quanta viatura. Eita, tá travando um pouco. Calma. Essa moto aqui é meio complicada. Agora vamos ver. Oba. E original.
Oba! Hoje nós quase que foi de imediato. Hoje nós quase que foi de imediato, hein, velho. Bom dia, Steven. Ele tá lá, Luca. Ele tá reto, ele tá reto, Luca. Pega ele, pega ele, pega ele. Eles passou reto, hein, Steve? Eles passou reto, hein? Os outros passou reto, hein? O outro passou reto, hein? Que da hora, mano. Que da hora, hein? Foi com tudo, hein, Steve? Foi na fé, hein, mano. Foi na fé, sem os umas play. Opa! Esse foi muito. O cara foi comprar pão na casa dos humanos. Foi comprar pão. Steve ali foi comprar pão muito, hein, mano. Agora foi que foi, hein? Vem pra cá, pega ele, tem bastante Steve. Não foi seu, que seu canto tá ligado, tá acordado. Tá ligado no 270. Oh. Volta, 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 volta. Os caras já tá tudo do outro lado, tá nem entendendo onde eu tô mais não. Bom, agora posso pegar uns bicos assim. Já tem Rokan na cola. Oba, oba, oba. Bandei, bandei, bandei. Voltar com tudo, não fiquei com medo de bater com o Steve. E também eles não foram seco não. Aí achei que ia passar pelo menos um, secaça ali. Bora, rapaziada. Já deixa o like, se inscreve no canal. Ative o sininho. Zumas Pay de moto. Na atividade do grau. Da coletividade da quebrada. Ó, o Steve levantou também. Que da hora. Pega ele. Brincar mais assim, que agora eu posso. Tem Rokan ativa. Tem Rokan na brincadeira. Oba, errei buraco. Ah, ih, o Steve foi comprar pão, hein? Achei que ia passar uma viatura aqui, pelo menos. Já tá ficando lá atrás da viatura pro jeito, velho. Nossa, essa moto aqui, velho. Vai perder. Eu sou imperdível, Steve. Imperdível. Pera aí, para de bater em mim, Steve. Achou. Ai, os caras para de bater em mim um pouquinho, Steve. Valeu, valeu. Mano, eu teria saído mais rápido se os caras não ficassem batendo, velho. Ai, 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 essa atrapalhada aí, hein. Tipo, cercar tudo bem, né? Mas ficar batendo não pode, né, rapaziada? Tá errado. Oxê, oxê, oxê. Poxa, o Rokan fica onde? Eu pode ter viatura cercando ali, nem vou passar por ali. O Rokan ficou perdido ali. Que é o Steve? Que você trabalho, quer, Steve? Hein, que dou trabalho o que, Steve? Eu sou gente boa. É vocês que estão se dando trabalho vindo atrás de mim, pô. É. Ó o cerco em cima da hora aí, Steve. Perdeu, pô. O cerco dos caras em cima da hora. Tá errado, rapaziada. Tá errado. E aí, Bop. Tá um pouco difícil aí, hein, Bop. Ultimamente a Bop aí tá só cercando em cima da hora. Jogando o carro ali no susto. Não é assim que faz cerco, Bop. Não é assim que faz cerco, Bop. Vou falar Bop porque várias viaturas da Bop, não é só agora no caso, né? Tá tendo costume de jogar a viatura ali em cima da hora pra fazer cerco. Pega nunca! Achou ele, Steve? Achou ele? Ele tá aqui no meu bolso, pô. Que lento. Foi pra onde, Rokan? Oxe, tô aqui, pô. Pode ser agora, rapaziada.
Vou ficar aqui, mano. Vou ficar aqui, porém eu tenho que sair daqui rápido. Eu vou ficar um tempo aqui, na verdade. Porque pode ser que ele saiba que eu não fui e já volto aqui pra esse lugar pra cercar. Eu acho que ele vai passar por aqui me procurando. Ou eles vão fazer isso, ou eles... Ah lá, lá, já estão vindo já. Ah lá, lá, já me viu, já me viu. Eu falei. Eu não tô aqui não, é impressão sua, Steve. Ih, tô aqui já, Steve. Foi comprar pão ali, foi comprar pão ali, velho. Eu falei, mano. Eu sei o que os caras pensam, né, meu irmão? Bom dia, bom dia. Hoje não, mas tô aqui de novo, hein, Steve. Podia passar ali, mas não vou, né? Ih, capotou. Bateu e capotou, rapaziada. Bateu e capotou o cara, velho. Eu vi, eu vi. Pior que ele era o único que tava atrás. Passou lá na frente a viatura. Acabou, acabou. Agora eu vou entrar aqui. Eu já vi eles passando ali, então vou entrar aqui que agora chegou, tá sossegado. Eu vim batendo poste, aí vai, não pega, pô. Os play de moto é complicado, meu irmão. Demos fuga, rapaziada. Zuma play, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, mano. Compartilha, comenta, rapaziada. Muito obrigado pelo apoio de vocês, vocês são demais. Se inscreva no canal, os novos Zumas Steve e Zumas Gold. Zumas Gold, Fuga no 5. É, eu tô gravando Fuga no 5, voltei pro 5 agora. E o Zumas Steve perseguindo os caras no 5, na fuga. Porém, os caras fazem PG, ou seja, voando pela cidade, rampando. E todos os Zumas Steve tá muito da hora também, velho. Fechou? Então fica a indicação pra vocês. Ui. Fica tudo atacado. Só que nós não quer saber de nada. Pelo prazer já é importada. Chama a atenção de...